Oi, gente, tudo bem? Meu nome é Etienne Gomes, eu sou de Itupeva, estado de São Paulo, sou manicure e hoje eu venho aqui compartilhar com vocês um pouquinho da minha experiência depois que eu fiz o curso online com a Joana no site da Nefertari. Gente, eu amei o curso. Confesso para vocês que de início eu imaginei que eu não fosse aprender por ser um curso online, mas olha, eu vou falar para vocês, a gente é capaz de aprender sim. Quando a gente quer, a gente consegue. É questão de treino, é questão de prática. Toda vez que eu tenho alguma dúvida, eu pego os meus cursos e assisto novamente. A Joana explica nos cursos detalhe por detalhe. Então, assim, não tem como errar, gente. É questão de prática mesmo, tá? Hoje, eu posso dizer assim para vocês que a minha renda aumentou muito. Os cursos estão me ajudando bastante. Então, hoje eu agradeço muito a Joana, agradeço imensamente a Nefertari por essa oportunidade. E meninas, sucesso para vocês! Eu indico que vocês façam o curso sim, é possível aprender online sim, tá? Então, é questão de treino, é questão de prática. Se você quer, você consegue sim, tá bom? Sucesso, meninas! Beijos! Tchau, boa noite. É Rosane Desconze Moraes, eu sou da cidade de Santa Maria, no Rio Grande do Sul, sou manicure e hoje eu vim aqui para dividir com vocês a minha experiência em ter feito um curso online no site da Nefertari com Joana Dark. Realmente eu amei o curso, aprendi muito. Valeu a pena, estou apaixonada. Joana Dark é uma profissional que ensina com muito carinho, dedicação. O passo a passo dela é perfeito. Então, eu quero agradecer de coração a Nefertari por nos proporcionar um curso com uma profissional tão capacitada quanto Joana Dark. Eu amei o curso, vale a pena. Se você acha que não dá para aprender, dá sim. É só treinar, muito treino, dedicação e amar o que faz. Realmente a gente aprende. Então, meninas, eu quero desejar para vocês muito sucesso. Entra no site, confira como eu fiz. Um beijo, meninas, e sucesso para nós. Obrigada de coração à Joana e à Nefertari por nos proporcionar um curso tão fantástico.